Gostava de conseguir estar muito mais. Em que eu tivesse a oportunidade de lançar no meio campo. Uma crossover e um step back ou uma tripla. Se fosse um triplo cheio de estilo. Se fosse body lancer. Se fosse uma passada com falta. Milionária de distância e sem espinhas. Um fundante de costas. De perto, mas de costas. Se fosse semigancho. Num contra-ataque. Com as minhas colegas, uma delas passava uma bola e eu na linha de 3 pontos fazia step back e marcava. Fosse uma jogada 1 contra 1, em que estava a penetrar pelo lado esquerdo, fazia uma inversão e depois lançava em suspensão e a bola entrava sem espinhas. Penetrava para o lado direito, faria um cross para o lado esquerdo, parava, lançava e marcava. No meio campo, um cesto muito grande. Gostava que o meu primeiro cesto fosse como neste afundance. Do meio campo. E quando marcasse, surgiam confetes e foguetes pelo ar. Das minhas amigas, dos treinadores, dos monitores. É dos torneios de 3, 4 dias. Estar em equipa com as minhas colegas, de estar com os meus treinadores, treinar. E de jogar. Os treinadores. Estar com os meus amigos, praticar o meu desporto favorito e divertir-me ao mesmo tempo. A competição, de estar dentro do campo, jogar com muita alegria. Da minha equipa, dos jogadores e dos treinadores. Das viagens e dos convívios. De brincar com os professores. Da adrenalina dos jogos. Ir aos torneios, para além de serem dos... Fora de Lisboa, da minha equipa, dos meus treinadores. Da treinadora, dos meus amigos, ainda em assistar. Ver a minha mãe a puxar por mim na bancada. De ajudar a minha equipa dentro de campo e fora de campo, divertir-me com elas e brincar com elas. É o desporto da minha vida e faz-me sempre sentir bem quando jogo. O basquete para mim tornou-se uma segunda família. Porque já jogo desde 5 anos e adoro. E é uma parte de mim. Consigo conhecer novas pessoas. Sinto-me em harmonia comigo mesma. Adorei e acho que vai ser o meu desporto preferido para sempre. Dá-me um sentimento de felicidade. Faz-me sentir bem. Sinto-me feliz quando estou a jogar. Porque quando tu entras em campo, parece que entraste noutro mundo. Ficas... Eu quero ganhar. Quando encerto... Sinto um momento mágico no coração, que eu não consigo explicar.